Aí, galera, Jorge Patino Macaco, agradeço a TV Nocaute de estar me entrevistando, dando essa oportunidade de poder falar sobre a luta. A luta foi uma luta dura, não foi uma luta fácil, mas nitidamente eu ganhei os 3 rounds. Eu fiz questão de averiguar e olhar e contar quantas vezes ele me atingiu, atingi ele de round a round. E eu ganhei o primeiro, eu ganhei o segundo, eu botei o campeão de wrestling, que é da liga número 1 dos Estados Unidos de wrestling, 2 vezes pro chão no segundo round. E no terceiro round eu senti um pouco cansaço, porque eu cortei 9 quilos no dia da pesagem. Eu fui irresponsável, deixei pra cortar muito peso um dia antes. Mas mesmo assim eu dei 2 pancadão nele, e um dos pancadão ele sentiu, dobrou o joelho pra trás, e depois ele voltou com uma cabeçada no meu olho, foi sujo. E depois ainda mentiu, falou que eu chutei o protetor de a coquilha dele, eu não chutei, chutei a coxa. E quando se chuta a coquilha não faz barulho, quando se chuta a coxa estala, pá! E aconteceu. E eu ainda falei pra ele, você tá mentindo em inglês, e ele se doeu com isso, virou e falou, tá bom, tô pronto pra lutar de novo. Essa é a verdade. A luta foi uma luta boa, eu acho que eu poderia ter lutado muito melhor, mas como eu fiz aniversário 3 dias antes da luta, dia 8 de maio, eu tava com 74 quilos, e de noite eu saí pra jantar com a minha mulher, eu comi, no dia seguinte eu tomei milkshake, comi sanduíche também, x-frango, e não comi um, comi 3. Eu me empolguei um pouco, né, como eu moro lá fora nos Estados Unidos, eu cheguei aqui no Brasil, aquela guloseima, uma rapaziada com meus amigos, eu passei um pouco do limite, mas deu tudo certo, glória a Deus, Deus me abençoou, eu ganhei meu 4º cinturão. Isso aí é mal perdedor, né? Infelizmente ele vem de 3 derrotas, a 4ª aconteceu comigo. E quem é ele pra lutar comigo no Legacy, sendo que ele vem de derrota? Se ele viesse de 4, 5 vitórias, aí tudo podia ser até pra gente lutar no Legacy, né? Que meu patrão podia até botar ele pra lutar nos 70 quilos no Legacy, que eu sou campeão. Eu já defendi o cinturão 2 vezes. Escudeiro, pega a fila, negão. Infelizmente você falou demais e fez muito pouco. Se você tivesse com tanto gás assim, com tanta vontade assim de bater em mim, você tinha me batido no 3º round e eu cansei. E você só correu? Você devia dançar, que você dança bem, se mexe bem. Agora lutar, você não tá com nada. Aí, galera, TV Nocaute, eu, Jorge Patino Macaco, queria convidar vocês pra minha próxima luta em São Paulo. Não vou dizer que show que é, nem quando vai ser, mas eu queria convidar vocês que eu vou me apresentar 100 vezes melhor e vou lutar 5 rounds pra defender meu cinturão ou ganhar outro cinturão, e eu conto com a presença de vocês. Valeu, galera, brigadão.